Bem-vindos a mais um Caçador de Lendas. Eu sou Renato Garcia e essa é uma série de terror no meu canal do YouTube junto com a minha galera. Caçadores de Lendas! É isso mesmo, galera. Vocês sabem que a gente tá na semana especial Caçadores de Lendas, tá ligado? Que é a semana de final do ano, só acontece isso no final do ano. Eu já deixo muito like, vai ter lenda todo dia, mano. Toda semana, durante uma semana. Final de dezembro até ano novo, mano. Tipo, vai virar dia 1, dia 2, vai ter lenda ainda. E hoje, uma das lendas escolhidas é a lenda do poço que grita. Porém, eu não viria aqui se algo novo não tivesse acontecido. Lembrando que eu tô aqui com minha equipe aqui, Caçador de Lenda. Minha irmã Daniele, né? Já cansou de vir no poço. Ela fala, hey, você tem que terminar a lenda do poço que grita. Sim. Te dá as honras, porque foi ela que escolheu essa lenda. Renan, né? É nóis. O Boquinha. Chama. Mais brabo. Mano, o Thiago e o Leozão, mais brabo de todos. Tá ligado? Hoje eu sou o líder. É nóis demais, tá ligado, mano? Valeu, sem dúvida. Liderzão das paradas, tudo. Você acha certo? Olha meu pé. Você falou um negócio desse. Faz um ano que o Thiago não aparece com a Mas eu tô aqui e agora. Semana especial, eu tô aqui, parceiro. Bota. Cadê a bota aqui, Thiago? Você tem? Ninguém perguntou se você entrou numa pirâmide? Enfim, mano, vamos lá, galera. O que aconteceu de novo? O que é a lenda do poço que grita? Vamos lá. Mano, o poço que grita é esse buraco que tá aparecendo aí. É tipo uma caixa d'água com... Dentro, uma pessoa ali certinho. E aqui, mano, aqui era um sítio, uma fazenda, tá ligado? Não sei como que. Vem aqui, Renan. Renan vem do meu lado. Era um sítio, pelo que a gente sabe da história, morava um pai, uma mãe e um filho. Mas já aconteceu da gente achar outros indícios de ter mais gente na parada. E aí, mano, aconteceu que o filho aprontava muito. E geralmente pai de sítio é mais brabo, né? É, o pessoal, ainda mais das antigamente, não tinha internet, né? O pessoal era rude, né? É, tipo assim. Era bem grosso mesmo. O seu pai é bonzinho na cidade, é uma coisa, mano. Agora, seu pai é um fazendeiro, montador de boi. E era coisa da época, era normal, era o tipo de criação. É, então, assim, se o cara for arteiro, o pai arrebentava. Mas não era normal o que foi feito aqui. É. Né? E aí o filho aprontou alguma, que até hoje a gente não descobriu, a gente tá tentando achar documentos da época, porque foi questão até de jornal, mano. Aconteceu um furdúcio aqui. O filho aprontava muito, e aí o pai, pra se vingar dele, trancou ele nesse poço aí que vocês estão vendo, aí dentro eu entrei. Então ele trancou o filho aí dentro e colocou uma tampa. E ele falou, ó, vai ficar te castigando uma noite inteira. Quando deu de manhã cedo, quando a noite passou, abriu a tampa, infelizmente o filho dele morreu. E a vizinhança, né, os sítios aqui da redondeza, diz que ouviu o moleque gritando a noite inteira. Por isso chama poço que grita. Porque diz que o moleque grita até hoje nas madrugadas. Tem um horário certo, você ouviu esse grito e é onde a gente vai ali. E o que aconteceu com o casal, galera? Mano, tem várias histórias. Não fala que eles foram presos. Outros falam que o pessoal da redondeza, mano, não aceitou. E trancou eles no poço e mataram eles também do mesmo jeito. Que foi asfixiado, né, mano? Lá não entra ar, não tem nada de frio. Enfim, vários bagulhos. O pessoal fala que ele só queria dar um susto no filho. É, né? Ou uns falam também que jogaram fogo na casa deles e eles morreram, né, mano? Enfim. Uhum, carbonizados. É, carbonizados. E aí? E, mano, e o que aconteceu de novo? Essa lenda tava meio que jogada às traças. Porque, assim, depois que eu postei no meu canal, muita gente começou a vir aqui. Mano, começou a badernizar tudo, a vandalizar tudo. Como todas as minhas lendas. Você tá ligado? Que os caras vêm, mano. E, tá ligado? E rebenta com tudo. Com o mesmo cuidado, né? E aí, a quebrar a tampa e fechar a tampa. E depois quebrar a tampa. E assim vai. E a tampa, porque a tampa tem que estar fechando o poço que grita, tá ligado? Porque dizem que lá dentro ficou uma maldição, ficou um bagulho pra resolver ali. Tem um bagulho mal resolvido. E aí, tem todo ano, vem uma senhora de uma outra cidade, mano. Ela vem pra cá, ela faz todo um ritual pra prender o que a gente solta por aqui, né? Que é o mais perigoso. Quando a gente tira a tampa, a gente solta o que tem lá dentro. E essa coisa fica rondando aqui por um ano sozinha. Aí vem essa senhora, faz um ritual e tampa e coloca a pessoa lá dentro e coloca a tampa de volta. Então isso que aconteceu de novo, mano. A senhora veio, fez o ritual, comunicou a gente, falou, ó, a gente tampou, é o poço de novo, espero que vocês não abram. Então, galera, pelo amor de Deus, vou pedir aqui pra vocês... Não mexer na tampa. Não vamos abrir a tampa, né? Ela fez o ritual. É um bagulho que demora, mano, velho, a noite inteira e a gente não sabe o que tem lá dentro. A gente não sabe se é o filho, se é o casal, se é uma parte maligna que ficou lá dentro. Porque a gente veio no Elite aquele dia. E as duas tampas estavam
tava dentro do buraco. Dentro? É. Colocaram buraco? Dentro. Aí eu e o Bruno, a gente tirou uma tampa, né? O é. Outro ajudou, a Dani mas também. Como que bota uma tampa, que é a não, tampa? Se a tampa... Eles devem ter quebrado, tipo, zoado alguma coisa. Ah, não, mas agora ela tampou de novo. Ah, entendi. Então é isso. Então bora subir. É uma subida bem... Vamos subir até lá em cima. Então é isso, mano. Já deixa o like. Semana especial com essa dúvida. Deixa muito like mesmo. Mano, lembrando, siga o Léo lá no Instagram, né, mano? Verdade. Léo Ruiz Y. É isso aí, mano. E é nóis, galera. Tchau, de verdade. Repete comigo. Falta só 20 pra chegar. Repete comigo. Não é pra abrir a... Se não for pra abrir, eu nem vou subir. Não, não, tá louco? Né? Não, não vai. É, só, então. Eu vou até com a 12. Eu vou na frente, eu vou na frente. Vambora! Então é isso, galera. Deixa muito like, sem mais enrolação. E partiu a mais um Caçador de Lendas. Bora, galera! Bora! Bora! Mano, lembrando... Chegar na calma, com respeito. A gente não sabe até agora como que tá as coisas no Poço que Grita. Se alguém mexer no bagulho, eu já trouxe logo a 12, pai. Eu trouxe a 12 com o bagulho. Mas esse horário que você tá indo aqui é o horário que se der alguma coisa... Não, a gente pegou um horário pra tentar ouvir o grito mesmo. Meia-noite agora. E o caminho, você lembra do caminho? Eu lembro, é por aqui, eu acho. Bora. Pela esquerda aqui, ó. Nossa, o caminho é foda, velho. Não tem caminho, não. Ó, já tem pegada lá pra cima. Não acho que tem por aí, não. É, no Elite, nesse período aquele dia, né? Já tem pegada lá pra cima, hein? Não é aqui, não? Bora. Ah, esse biguinho é bom, hein? É. Tem alguém. Opa! Paga a lanterna, paga a lanterna, paga a lanterna. Paga a lanterna. Tem alguém. Paga a lanterna. Bruno, vem aqui com a câmera. Vem aqui, Bruno. Tô aqui. Tô quebrando o túmulo, mano. Aumenta o ISO. Aqui, ó. Nossa, mano. Olha isso, galera. Olha lá. Tão quebrando... Olha o Poço que Grita, mano. Vocês escutam aqui atrás. Eu vou tentar... Vai, chega e dá no meio, dá no meio. Já dá um meio. Não, peraí. Vai. Tá pegando isso certinho? Mano, tá quebrando o túmulo mesmo. Olha lá. Túmulo não, o Poço que Grita. Vai, dá uma. Mas vê se tá sozinho. Mano, eu vou dar um tiro nele. Vai. Só pra assustar. Vai pra lanterna do celular. Manda pra reta. Mano, é o seguinte. Nós tá aqui no mato escondido. Tem um cara quebrando a tampa do Poço que Grita. Galera, posso dar um tiro nele? Só pra assustar. Hã? O rumo dele, com o rumo. Manda na reta. Não, eu vou mandar na reta. Vou pra acertar mesmo. Mas é cartucho de sal. Manda na reta. Mas assim, não é um fantasma, é um cara mesmo. Então vou preparar, hein, mano. Nossa, derrubei ele. Derrubou. Derrubei. Vai pro canto aqui, derrubei ele. Caralho, tanto de fumaça, viado. Pega, viado. Será que o cara tá bem, velho? Nossa, ele tá levantando. O cara levantou. Tua porra, viado. Ele tá com arma também, ele tá com arma. Abaixa. Tua porra, viado, ele tá com arma, ele tá atirando a gente. Oh! Meu pai do céu, meu... Ai, caralho, ele tá atirando. Gente, vai descendo. Vai, desce. Vai, filha da puta, toma. Caralho, fiquei surdo, viado. Caralho, o viado tá atirando em mim. Vamos vazar, Renato, vamos vazar, por favor, vamos vazar. Vamos vazar. Eu tô surdo, viado. Atirei... Minha lanterna, mano. Nossa, tá atirando em mim, viado. Minha lanterna. Aonde? Foda-se a lanterna, vambora. Aqui, Xim. Vai, viado. Sai, viado. Vai, caralho. Mano, o tiro quase acertou em mim. Vai, viado! Eita! Apaga as lanternas. Ele voltou a quebrar, Renato. Ele voltou a quebrar. Tô sem munição. Ah, não. Ele voltou a quebrar. Ele vai quebrar tudo. Não, deixa quieto. Eu não tenho munição mais. Mano, eu tô surdo. Eu também. É sério.
Ô, oh, até parar de gravar. Tô. Eu tô surdo, viado. Mano do céu, velho. Que isso? Ó, tá arma. Vambora. Viado, tiro, mano. Renato do céu, aqui, mano. Ele voltou a quebrar, Ju. Ah, deixa aí. Deixa. Oh. Eu falei pra vocês que tinha gente quebrando a tampa. Mano, o barulho vai chamar a atenção. Ao redor, vambora. Mano. Ó, deixa pros elites voltar aí amanhã. Ah, não quero não. Bora. Vamos voltar, mano.